Mingau do cachorro que tá doente. Mas chega aqui, chega aqui. Vem aqui. Me explica aqui uma coisa, pastor. Vem cá, vem cá, vem cá. Me explica aqui uma coisa. Se eu souber. Pra que essa corrente agora, se o cachorro tá com os quartos quebrados? A corrente? Sim, pra quê? A corrente, aí é porque quando a gente redal de comer, a gente pega, puxa ele para um lado e para o outro na corrente, para não pegar nele. Quando ele estava bom, que ele conseguia correr, conseguia se movimentar, vocês não colocavam corrente nele, deixavam ele solto, né? Não, porque ele... E agora que ele quebrou os quartos, que nem, não tem como mais ele nem se sentar em pé, aí em vez de colocar a corrente, para quê, Bastião? Para quê? Para quê? Olha aqui a situação, meu povo, para que a corrente? Ele não consegue mais fazer nada, tá não, Bastião. A massa do mingau dele. Olha, até a massa do mingau dele, ó. Vê aqui, ó. Mucilão, é? Mucilão, meu povo, ó. Ei, tá vendo aí, ó? Come mais bem do que é uma própria criança, viu? Cachorro, migal. Hein? Mas eu queria saber, aí, outro, por que tu anda assim todo aberto? Tu tá cagado, hein? Queimou, quebrou os dentes dele, eu já mandei fazer a chapinha dele. Olha, ó. Ele anda todo aberto. Ele que é? Ele é bastante tá assado, cagado, o que é? Trabalha demais, ó. É uma situação, porra. Cachorro com os quatro quebrados e eles colocam corrente, que não consegue mais nem se movimentar. Mal consegue ficar em pé. Aí pega, quando ele tava solto, que ele conseguia correr, se movimentar, não colocava corrente. Aí. Boa, Baixão. Ele tá dando muito trabalho, mano. Ele parece todo mundo. Aí, ó, o pinheiro. Tira a corrente, mas não sai de nada não, Baixão. Ele não consegue coisar não, não consegue andar não, mano. Olha, não, vai matar o bicho desse jeito aí.